Pode Tuders! inventei agora, hein, Marquinhos? Nossa, gente, não pode ser verdade <laughs> um negócio desse. Não, não é possível, não. Não, não. Sejam não, todos bem-vindos ao Opa de Tudo Oficial com o Andressinha, sempre meiga, elegante, carismática, Meu e o Marquinhos. Boa, ainda bem Boa noite, Marquinhos. Ainda bem que o assunto hoje... Boa noite, Marquinhos, hoje. no Boa caso. Boa noite. Boa noite, é, no caso. Boa noite. Ainda bem que o assunto hoje é algo assim envolvido <laughs> com arte, teatro. Não, vocês viram, né? Não, muito elegante, tal, não sei o que tem. É porque ela fez teatro, então ela sabe, ela sabe fazer cenas, ela sabe, sabe? Com certeza. <laughs> boa noite, gente linda! Tudo bem? Bora para mais um O Pode Tudo nessa quinta-feira linda e maravilhosa, recebendo mais um belo. Convidado e vamos ter um assunto bem bacana para essa noite. Sim, gente. Como o Marquinho já disse, né? Vamos falar sobre cultura, é... mundo artístico. Eu adoro falar sobre isso. Gente, adoro também falar sobre isso, viu? Com ele, Lucas, diretor artístico da Catavento Brasil Produções. Tudo bem, Lucas? Boa noite. Boa noite, Andrecinha. Boa noite, Marquinho. Primeiramente, é um prazer estar aqui com vocês. Muito obrigado pelo convite. Participar desse podcast aqui vai ser uma honra e vai ser uma noite de muito papo. A gente que agradece, até porque Verdade. a agenda tá super lotada, né? Tá. meu finalzão Deus do de céu! Ano, Natal. É artista, é pra tudo quanto é canto, gente do céu. Tá bombando, Marquinhos. Tá bombando, Marquinho. mas tá a gente bombando. vai falar durante o bate-papo aqui, vocês vão ficar sabendo o que, que tá rolando por aí. É, tá segura. Você tá achando que é só aqui, aqui... Não, o negócio é gigante. <laughs> segura, porque aproveitar que já que você falou de, de festa, Natal, deixa eu já presentear o nosso convidado primeiro com a nossa caneca personalizada, feita pela, pelo Pausa Pro Café. O Rodolfo fez café. com todo carinho. Olha, tem até sacolinha que agora, bacana. viu? Tá chique, sacolinha. Você viu? É, coisa chique, pra né? Pra você, obrigado, com todo o carinho. Bonito. Aproveita, pode beber sua água, tá? É, é. Já está higienizada. Já, é. bonitinha, é ah, porque ó, tem que seguir o protocolo, ó, ó. né? Isso, o protocolo. É, a nossa todos colinha. Todos os nossos convidados Colequinha. recebem esse presentão maravilhoso que é essa caneca linda aqui, ó. Uhum. A caneca do O pode tudo. Desde a primeira edição, todos os convidados que já passaram por aqui têm a sua canequinha. Ah. E já que estamos falando de caneca. Estão vendo aqui, percebendo que tem duas canecas aqui, né, gente? Olha só, aqui. Você personalizadas. Um mundo. Olha, Você, você merece o um mundo, o que mais está escrito? Mas eu só tinha dinheiro para uma caneca. Você <laughs> conseguiu ler sem óculos? É porque tá grande gente. mesmo. Gente! Né? É porque está grande. <laughs> e tem a outra também, que gente. Eu achei linda e maravilhosa, tem o Papai né? Noel aqui. Ho, ho, ho. E do outro lado está a magia do Natal. Ho, ho, ho. lindo também. Feitas também pelo Show. Pausa pro Café. E essas duas canecas será sorteada, tá, gente? Será, serão, na verdade, sorteadas duas canecas para o Natal amanhã, tá bom? Então, façam figas no nosso Instagram. Serão sorteadas, então, essas duas canecas para o Natal, do Pausa pro Café tudo bem, daqui a pouquinho as dicas para você ter a chance de fazer lá a sua inscrição e concorrer às canequinhas, né? Não? Boa sorte, né? Bora. E por falar em sorteio, tem mais. É, tem mais? Tem Vamos mais. lá então. Tem mais. Vai. Você está sabendo que vai ter o jogo agora, né? Você está acompanhando o jogo? fala nisso? Depende qual. Tem um monte que eu acompanho. Meu Deus do céu! Qual de todos os jogos? O jogo agora, que tá tão falado aí: Mundial, de clubes, Fluminense. E tal. Sim. Sim, então, é. então. E aí é o seguinte, a gente vai fazer um bolão, né? Porque claro que quem ganhar vai levar esse kit aqui, ó, das Três Américas. Muito bem. Pode ser? Pode ser, fechou. Pode ser. Top? Pode ser? Top. E depois tá. a gente vai lá nas Três Isso. Américas. Aí assim que acabar bom. o jogo, assim que acabar o jogo, o sorteio será feito também no nosso Instagram. E se ninguém ganhar? O quê? Alguém vai ter que ganhar, não é possível? Se ganhar, fica com a gente? Lógico que Nossa. vai ficar com a gente, aí a gente bebe. Tomara que ninguém ganha. <laughs> Ai, ah, aí, mais detalhes. Vocês vão é. ficar sabendo no nosso Instagram como será esse bolão, tá, gente? Bora. Tá, ah, mas assim que acabar o jogo, então, e aí a gente vai dar uma olhadinha lá nos comentários, ver certinho quem aceita, acertar Muito o bem. placar, né? E leva. leva. Beleza. Tá certo. Fechou. Então tá bom, chega de papo, né? Bora? Eu acho que já deu. Bora pra cima Bora. do Lucas? Vamos, vamos lá? Vamos lá? Bora, vai. Lucas! Vai, primeira é. pergunta! Já tem, já tem perguntinha aqui tetada aí, hein? então vai, manda. Já tem, mas eu achei que você ia fazer a primeira pergunta. Eu tenho um milhão, então deixa eu fazer uma primeira das primeiras aí. Finalzão de ano natal, a agenda deve estar bombando, o bicho tá pegando. Eu tô sabendo que vocês estão fazendo vários trabalhos em várias cidades e em vários shopping centers, tudo ao mesmo tempo? É isso aí, Marquinhos. Que loucura, é... meu! Essa época é uma época que a nossa agenda ela é bem bem turbulenta, bem é, lotada, né? É. A gente consegue aí fazer mais de 10, 15 eventos por dia aí na, nos principais finais de semana da temporada de Natal e viajando o Brasil afora aí, né? Dando uma oportunidade também de, de trabalho aí para todos os artistas locais aqui da nossa região. Caracas! Ó, se você conseguir lembrar, vamos lá. Cita Lá pra vai. gente aí, é, Lá cita vai. pra gente é, <laughs> dois, três, quatro, cinco lugares onde estão acontecendo eventos. evento. Por exemplo, Tivoli Shopping, Tivoli Shopping, certo. Bauru Shopping, hum. patilimira Shopping, é, Marília Shopping. Uau! Jardim Oriente. Tudo São agora, Campos, tá tudo rolando tudo, nesse tudo exato rolando. momento. A gente tá batendo papo aqui São nesse... Sebastião, São, Lombrina, Sebastião Litoral, é. São Sebastião Litoral, São Sebastião Litoral. Ao ar livre, assim, pra ao galera. Ao ar livre, ao ar livre, é na mesmo. orla da praia, isso mesmo. Pô, pra né. quem Ou tá seja... indo pra São Sebastião, de repente, passar o Natal por lá, tá, de repente, ó, tá, tá pegando estrada agora, porque já tá de férias. Onde é que vai encontrar o pessoal? Hoje... Eles estão numa praia lá em São é. Sebastião, Boisu Canga, Canga. Boisu Canga? Canga, isso Boisu é, Canga é, é, é um nome difícil. Boisu Canga. Canga, tô conhecendo quinta, pela primeira quinta, vez também. É, é Quinta-feira vou estar lá no Centrinho histórico, no centro histórico. Isso. isso mesmo. Que top, gente Muito legal. Sensacional. Né? Sensacional. É, você viu como que é as coisas? Ou seja, top. a equipe tá fazendo um tour durante todo o mês de dezembro. Sensacional. Certo? Aí termina dezembrão. Qual é a próxima programação? É, a gente já inicia a temporada com a programação de férias, né? Ah, férias, férias de janeiro, janeiro verão. Ó, e, e, e a pegada é a mesma. Mesma pegada, lá, correndo, mesma frequência de, é. de eventos, exatamente. Quantas pessoas têm agora, nesse exato momento, trabalhando? Agora a gente tá com um pouco mais de 100 pessoas. Né? Isso, é. uau. Sim, é, mas a é equipe bastante. toda... D distribuída, tu... né? Ah, sim, distribuída. sim, A nossa equipe, o nosso casting, ele é formado por mais de 300 artistas. Mas, é, gente! Nesse exato momento, isso... temos mais de 100 pessoas exato, atuando agora. Exatamente. Olha é. é, que é bacana, é. meu. E isso, na verdade, são mais de 300 artistas, né? Mas a gente tem toda a equipe de produção, equipe técnica, staff. Então, é uma equipe bem... Bem grande aí. Por mesmo. trás ali, né? Por os trás, bastidores exatamente. também, que faz todo o processo para acontecer. É... Essa, esse evento, né? Que eles fazem, né? para deixar aí lindo, maravilhoso, com o pessoal aí podendo tirar foto, ficando com aquele rosto intacto, assim, <laughs> né? Porque você chega com aquelas você fantasias. Tem uma produção, Nossa, né? tem gente, um é uma coisa assim que eu fico impactada quando eu vejo, sabe? Não é nada simples. Não é nada simples. A gente já, já vê no primeiro momento, né? É, não um é só figurino. colocar um. É aquela pra... maquiagem, a roupa, não é nada simples. Exatamente sim, Marquinhos. Pra vocês terem uma ideia, a gente leva cerca de uma hora, uma hora e meia para produzir cada personagem. Cada personagem. É, então, se a gente tá tendo um evento que a gente pensa lá, são 30 personagens, que a gente vai ter três maquiadores em média para essa quantidade, a gente tá falando aí de umas. 10 hum. horas no mínimo de produção. Inclusive, a gente tem fotos Sim, aqui, é. algumas fotos é. É, da produção, do uhum. pessoal com a fantasia, com a maquiagem, eles caracterizados praticamente. Se a produção puder colocar só para o pessoal de casa também dar uma olhadinha e ver como que é o processo, Sim. mas é mais ou menos 10 horas, é isso, de trabalho, com menos, tudo? É. Dependendo da quantidade de, de atores, né? Mas é em média de uma, uma hora e meia por personagem. Uhum. Cerca de uma hora, uma hora e meia lá. É, é. gente. Olha, olha isso! Olha esse figurino, oh, gente. Não figurino é só colocar um chapéuzinho de, de Papai Noel é. só e, e pronto, olha não. Isso. Olha isso, gente. Que maravilha, Olha gente, a produção. Rico, riquíssimo. Muito lindo. Muito lindo. Em detalhes, é, muito gente. lindo mesmo. Olha, olha. Aí, gente. É cabelo de verdade? Não. É um cabelo bem caprichado é aí, né? É, a gente tem um... Que lindo, gente. <laughs> é, mas se fosse também lindo, né? Não, não Lindo, mas você lindo. Deixar de jeito caixinhos de ouro pra ficar assim? <laughs> ah, tinha aí, que ser. 20 horas pra é, deixar zero. É, assim, fora né? o laqué que tinha que ficar colocando <laughs> assim pra deixar. Ah, pra mas deixar cabelo duro. o cabelo não aguenta, não. <laughs> Toda temporada o cabelo dos <laughs> da... atores, isso não aguenta, não. não, aguenta, não. Quanto não. tempo será que o seu me caracterizasse, assim, né? Eu sou pequenininha, assim, tudo, tudo bem que tem um rosto meio oval aqui, né? Umas bochechas meio. Quanto tempo daria, será? Pra... Nessa média mesmo, Andressinha. uma hora, uma hora e meia pra, pra gente. Montar, a gente fala montar, né? É, de de bem, Produzir sim. um personagem. Ei, sim. Vamos, vamos, é. vamos ser um pouco mais claro na pergunta. Depende por o figurino. É. Né? Pra você se transformar, por exemplo, ali, um caixinhos de ouro, tem hum. tudo, Vai namorar pra caramba. Sim, né? sim, viu? depende. Depende de cada figurino ter a sua complexidade, é, né? É, tem, exatamente. Agora, se for para você se transformar numa medusa, nem precisa fantasia. É, é, já, Rapunzel, <laughs> Rapunzel, querido. Um Opa! Você tá de brincadeira. Rapunzel. Eu, inclusive, já convite, hein? esperando vocês dois lá para se produzirem um dia para virar Gente. personagem. Sim, sim, sim. vontade, De é Virar né? ajudante do Papai é. Noel também um dia, né? É, meu, é, também quero é, ser não, um vamos... dia um ajudante do Papai Noel. Não, é. O dele de sapo é. vai ser ótimo. Vai ficar legal. Vai ficar Tá bom, vai ficar que bom. É? sapo porque sapo? é porque sim ué. é toda uma particularidade da né, Andressinha já é. é. não o é um momento mas eu vou aproveitar <laughs> Por que que porque fui... porque que eu fui falar né? A Andressinha para quem não sabe ela fez um curso teatral o sonho dela é atuar oh, é fazer cinema teatro é na tudo verdade, que é da, da né, área da eu da gosto área né cinema comunicação visual é... E uma Tudo. vez eu perguntei pra ela, poxa, que bacana, você gosta, né, Você tem sonho de atuar? Ela falou: eu não tenho sonho de atuar, eu tenho sonho de dar um beijo no Tony Ramos. Você acha que ela chega lá na Globo? Você acha que um ah, dia ela vai chega, dar um beijo no Tony viu? Ramos? Chega, chega. Opa, chega. Tony Ramos? É. Hã? Acho que chega sim. É. Opa, um um dia, boa escolha, Andressinha. Um dia você vai é dar um beijo Ramos. no Tony Ramos. E eu vou estar aqui e falou: meu, ela conseguiu. Você tá vendo só, nunca desista Tony, dos seus sonhos. Ó. <laughs> um beijão pra você, Tony Ramos. Barbinho, bonitinho. Não é, que tá isso, chique. Né? Hein? Todos pelos os pelos, assim, pelinhos, assim é? Que é, o que charme, que é o Charme, não é? é, o charme, Solidade, é. Né? é o charme. É o cara, o... né, meu? Pelo <laughs> amor de Deus, é o cara. Oh, ele e a Fernanda Montenegro? Hum? Putz, grilo, até eu que sou mais bobo. <laughs> Mas eu aceito, já, já aceitei o convite, então, tá? Vou, é só a gente marcar um o dia então. e a gente depois posta nas redes sociais a gente oh, caracterizar. Legal, Essa transformação hein? aí, vamos. Oh, eu combinar. tô carino. Assim. Nossa, vai show, hein? Legal, e a gente faz até uma pecinha ali na hora, é. né? Vamos ver como que tá Eu os nossos. A dons... né? é. vamos fazer essa dons... peça pra gente. Vamos <laughs> ver <laughs> o que, que vai acontecer. Eu queria ficar de O Green. dá pra transformar no Green? Dá também. Ah, tá, perfeito, o querido. É o personagem de natal. Ó. é. é tá Olha, gemeado, não, não precisa muito não, né? Não. O cara é verde, vai precisar de bastante. Não, mas né? não precisa, só o rosto assim já dá pra. Ah, meu Deus, tá lá. <laughs> ai, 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 Não, mas a gente topa. É só marcar. Só marcar que a gente. E eu vou realizar danciosa. um sonho. Olha é, só. É, que eu sonho. Eu vou adorar usar uma fantasia, ah, sim. se maquiar. Pô, deve ser muito bacana. Ah, sim. É, vai ser muito, ser muito legal. Só não é, pode esquecer é, o texto, tá? Não, fica tranquilo. É. Deixa é. comigo. É. Só isso daí, gente. E como que começou essa essa ideia né da de ter aí o catavento a presença né a legal. caracterização de tudo toda essa produção aí legal ando olha é uma história bem tem uma história bem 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 complexa aí né Eita eu lê. sou formado em artes cênicas né legal e assim que eu comecei a estudar artes cênicas eu reuni alguns amigos e a gente monta um grupo de teatro né eu sempre tive na minha veia na verdade eu sempre tive uma veia meio empreendedora também. Hum. Né? Então eu montei esse grupo de teatro. E aí esse grupo ficou alguns meses. Eu falei: meu, eu já vou alugar um espaço aqui em Nova Dessa. Alugamos uma salinha comercial de 40 metros, uma salinha pequena. E aí a gente funcionava como uma sede desse grupo. Né? Então, a princípio, era um grupo de teatro. A gente participava de alguns espetáculo, espetáculos, alguns festivais. É, e aí, Nova Odessa, né, uma cidade pequena, todo mundo se conhece. Toda hora batia gente lá nessa sala. Vocês têm curso de teatro? Eu falava: Não, não tem, aqui é só um grupo mesmo. Aí batia outro, vocês têm curso de teatro? Não, não, tem. Eu falei, poxa, aí vi uma oportunidade nisso, né? E aí então resolvi abrir um curso de teatro. Olha aí. É, e aí, na época, tinha um amigo meu que também era profissional de dança, que era professor de dança, de jazz, sapateado, e ele falou: olha, eu queria alugar seu espaço para dar algumas aulas. Você pode alugar esse espaço que fica meio ocioso? Falei, não, posso. E aí foi agregando aqui, agregando lá. Quando eu vi isso, daí começou a ser o um embrião de uma escola. Né? Então, a Catavento, na verdade, ela surgiu, surgiu como uma escola, que ainda existe até hoje. Hum. É... E aí essa escola começou a ganhar uma proporção grande, né? Começou a crescer cada vez mais. E aí, há sete, oito anos atrás, a gente migrou para a atual sede, que é onde a gente está hoje. Né, para nossa sede própria. E é uma área... A gente tem uma estrutura lá de quase mil metros quadrados, é uma área bem grande, é um espaço bem gostoso. Fica lá no centro de Nova Odessa também. E a gente começou a receber alunos de toda a região, né? Então, hoje a gente tem aluno de... Além de Nova Odessa, Americana, Santa Bárbara, Campinas, Paulínia, Piracicaba... Sumaré a gente atende alunos de toda a região. <laughs> a escola se especializou em teatro musical, né? Que é o nosso... É o Case, hoje a uhum, nossa foco especialidade, ali, né? nosso foco é, é o teatro musical. A gente ainda tem também modalidade de balé, de jazz, circo, Temo, temos diversas outras modalidades, mas o foco é o teatro musical. né? E aí a gente começou a receber esses, essa, esses artistas de fora que queriam estudar teatro musical. Foi na época que o teatro musical começou a dar um boom no Brasil e as montagens da Broda começaram a vir em Nova York, para o Brasil com mais força. né? Então começou a ter uma procura maior por essa modalidade e aí a gente começou a receber muitos alunos de fora, então alunos adultos e alunos que queriam seguir carreira, né? Só que vocês também como artistas sabem a dificuldade que é seguir uma carreira artística. Quando a gente fala na região que a gente vive, né? Na verdade é uma dificuldade, é um problema nacional, cultura, sim, cultura sim. né? Mas quando a gente fala é, vindo para o interior aqui de São Paulo, a gente sabe que as oportunidades são muito menores do que a gente estando tá na capital, lá, que a gente chama de eixo Rio-São Paulo, né? É. E, e aí, essa galera queria seguir carreira e não tinha oportunidade. E aí, eles não tinham oportunidade e o Lucas viu uma outra oportunidade. E foi aí que eu fundei a produtora. Né? Que aí, fundei essa segunda empresa. Que é a produtora de eventos, que é a Catavento Brasil Produções. Então, hoje, 80% do nosso casting, da produtora, eles são alunos ou ex-alunos que se formaram com a gente. Né? Então, a gente tem alunos Uau. que já estão lá há 4, 5 anos, que já estão formados também, mas continuam estudando ainda, porque é sempre importante sim, né? sim. na arte a gente continuar estudando. Uhum. É, então, 80% do nosso CASH é composto por alunos. Né? A gente fala alunos, ex-alunos. e Então, são alunos que encontraram oportunidade de trabalho. Né? Então, consegui ver essa possibilidade dentro da escola e aí surgiu a produtora. Ou seja, você dá, na verdade, duas oportunidades, né, exatamente. da pessoa. Da formação, formação e depois o trabalho. trabalho exatamente. E no trabalho. Quem procura vocês no caso para fazer o curso é, como uma forma de, oh, eu não quero atuar, eu não quero ser artista, mas eu quero fazer esse curso e vai me fazer bem, vai me livrar do estresse, vou é interpretar, uhum, se soltar eu, um pouco mais, eu, exatamente. Né? Ah, quem procura também uhum. como se fosse, ah, eu vou fazer porque eu adoro, não vou, não quero atuar, mas eu quero, sabe, voar, me soltar, uhum. encarar um outro personagem, vai me tirar um pouco de estresse. Ah, quem procura também. Tem, tem. tem? Na, na verdade, assim, a grande maioria, Marquinho, são pessoas que ao mesmo seguir uma carreira artística. A maioria né? quem é, quer a maioria seguir uma carreira, é uma carreira. A galera que quer seguir ou que não seja seguir uma carreira, mas quer estudar, quer subir num palco, quer, quer se apresentar, palco, quer, se quer apresentar, brilhar, Quer né? viver um momento. É, então... E a gente tem, a, todo ano nós montamos dois grandes espetáculos na escola, né? Nossa escola, ela tem um, um mix de, de um público de idade bem diversificado. Então, desde crianças Legal. a partir de quatro anos, até turma de adultos, turma seniors, né? Terceira idade. É, então, nós temos, a escola monta dois grandes espetáculos por ano. Um espetáculo só de crianças e um espetáculo só de adultos. E é um espetáculo com rigor muito profissional, sabe? É uma exigência, uma cobrança uhum. muito alta, né? Uma cobrança técnica alta em cima uhum. dos alunos. Então, participar do espetáculo da Cataventa a gente chama de magic show lá. Né? Então, participar do magic show da Cataventa, o é um espetáculo da escola, é uma experiência como se o aluno tivesse mesmo participando de um musical profissional. Né? A gente fala assim, em todos os pontos, desde a montagem, a toda a estrutura técnica. A gente usa um sistema de áudio também, um sistema de áudio profissional, que é o uhum. mesmo utilizado nos grandes musicais, e aquele microfonezinho de lapela que vem aqui na testa, que tem uma captação que é, já é pensada para musical. Então, assim, a gente faz é. uma, uma produção bem, bem grandiosa e é uma oportunidade também desses alunos. E agora, indo de encontro à sua pergunta, sim, nós temos essas pessoas que procuram não. Pelo, pela, pelo profissional. Pelo, né? pelo profissional. Mas que mais... procuram por se desenvolver, hum, por às vezes, hum. estudantes de faculdade que precisam apresentar um trabalho, que ah, precisam a desenvolver, Exatamente, pra poder com... falar em público Exatamente. Que pra... Fazer uma entrevista, né? Uma entrevista. Inclusive, agora, em é... 2024, nós vamos iniciar uma nova modalidade lá, que é o teatro para líderes. Então Uau. vai ser uma modalidade de teatro que vai ser específica para pessoas que são líderes, né? Que precisam Uau. trabalhar. A questão da oratória, da desenvoltura em público, em como, se, como colocar o seu corpo pra, numa posição de líder, a sua voz numa posição de líder. Olha Então aí, vai gente. ser uma modalidade muito legal que nós vamos ter Para dar mais confiança, vamos é, dizer assim. Né? Isso é exclusivo exatamente. aqui para o Pod Tudo? É exclusivo. Isso Olha aí a gente não divulgou em lugar nenhum. Gente, lugar né? exclusivo, <laughs> tá vendo? <laughs> isso aí tá, tá lá na no nossa. Aqui, isso aqui é exclusivo? É, né? você aqui é um Bota líder. exclusivo aí, produção. Coach, é. Ó, bota aí, é leader, Léo, já, bota aí. Já, já vai ficar nesse é, Vai ser uma inclusive. modalidade muito bacana. E assim, a gente é. tá, tá, tá formatando isso, porque para participar de, dessa modalidade vai ser feita uma, uma pré-seleção, porque a gente quer que as pessoas se conectem, que estejam lá dentro. Ah, né? Então, realmente, é uma modalidade voltada para líderes, para as pessoas que precisam, é, que tenham uma liderança na sua vida pessoal, profissional. E aí vocês vão fazer uma pessoas. seleção ali os perfis, exatamente, tudo é. para estar, tá... até para entender se essa modalidade uhum. mesmo vai ser específica, vai, vai atender vai, o que aquela pessoa procura, vai né? se encaixar exatamente, no que a pessoa tá buscando exatamente. através do conhecimento de vocês. Que bacana, porque é algo bem específico, né? é, é muito específico, né? Aí você tocou no assunto, no caso crianças. Então, pai e mãe que vê um potencial numa criança em casa, porque eu às hum. vezes você olha uma criança assim, que faz que algumas faz coisas assim, fala, você fala, velho, nossa, tem talento. É preciso, já nasceu é. com uma habilidade. É isso, lá, né? Você é. percebe, é muito fácil você perceber uma criança quando ela é um pouquinho mais tímida, outra que é mais sim, atiradinha, e sim. outra que já gosta de brincar, interpretando uma coisa aqui e outra lá. É uma grande oportunidade. Então, a partir dos quatro anos. A partir dos quatro anos. É e já é uma grande oportunidade, Marquinho. É. Porque assim, mesmo que a criança não, não vá seguir uma carreira artística, né? A criança se desenvolve muito, fazendo qualquer modalidade artística, seja teatro, dança, música, né? A criança se desenvolve muito, então ela vai levar aprendizados para a vida inteira, a vida toda. É um desenvolvimento pessoal, né? Ela vai desenvolver a comunicação com os amigos, ela vai perder muito. a vergonha, ela vai desenvolver a proatividade, o trabalho em equipe, a liderança, né? O protagonismo que é muito importante no meio da arte, né? a, a... O ator, quando ele tá lá no palco, ele é protagonista, né? Então, então tá toda aquela plateia lá assistindo. Ele os é, olhares. É, é, é algo até nobre, assim, a gente fala, né? É algo nobre. E, então, com certeza, a criança, mesmo que não siga uma carreira artística, ela leva um aprendizado pra vida leva toda. Leva um aprendizado pra vida toda. Ô, Lucas, é, no musical, os artistas usam, todos eles usam a lapela? Isso quer dizer que no musical... Não é playback, é cantar não. mesmo ao vivo, 100% é ao vivo, 100%, ao vivo, é 100 é... ao vivo, não 100 tem essa só de abrir e fechar a boca não, fazendo não, playback, não. não. Dublagem, oh, imagina. <laughs> Tanto os espetáculos Nossa. da escola como é. os espetáculos da produtora também, né? 100 ao vivo. Criançada, é todo mundo usando lapela. 100%, ao vivo. 100 legal. ao vivo. O que é mais fácil ensinar uma criança ou um adulto ali na hora? Eu acho que os dois têm o seu desafio, né? Uhum. A criança, a gente tem uma exigência técnica também, mas é uma exigência menor, né? A gente agora com os adultos, não, a exigência já é, técnica, já é bem maior, né? Mas cada cada tipo de público tem o seu o seu desafio. Eu tô perguntando, né? Porque o foco deles é mais a questão do teatro musical. Então, assim, na hora que tá ali ensinando tudo, né? Eu como fiz teatro, posso dizer, tem as aulas de canto e tudo mais. Gente, a professora falava assim: vai, Andressinha, começa. Nossa, <laughs> meu Deus do céu. <laughs> já dá para imaginar. Eu já comecei a imaginar. Aí ela começava como vai... Como seria esse a... momento? Ah, hum. e, né, Porque tem que fazer exercício vocal e tal. Para você vocalizes. começar. É. Para começar é. a fazer um. <laughs> para cantar. Nossa. Nossa. Eu falava, professora, pelo amor de Deus. Não. Não nota. Passa isso. Nota. Nota. Qual era a sua nota quando você entrava nesse, nesse. É, é, nessa questão aí, qual que era a tua nota? Zero! Aprovada com o. O pessoal mérito. até que é. gostava, você gostava? acredita? É. <laughs> é porque assim, eu escolhi as músicas corretas no meu tom, né, gente? Ah, também que que não escolhe? sou besta, que que você né? Você escolheu? Eu não sou besta, eu né? Fala uma música que, que você escolheu. Ah, eu agora. cantava, por exemplo, Clara Nunes. Qual? É, aquela também que to é, cantam bastante no karaokê lá é. Uh, eu quero você como eu quero. Kid Abelha e os abóboras Olha só, selvagens. Mas tem um... Tô vendo oh, um talento escondido, hein? Aí, vamos, aí, então, um então, vamos lá, então vai. vai, vai. O quê? 30 segundos. Hum. Kid Abelha e os Abóboras Selvagens. Vamos eu lá não sei então. sei essa. Vai, essa daí que você tá cantando aí. Não, mas não é Abóbora Selvagem, É como eu quero. Não, antigamente era Kid Abelha e os Abóboras Selvagens. Esse tá. era o nome da, da banda. Vai, vai lá. Vamos Nos lá. Dos anos 80, quando surgiu. Vai. Tá, 30 parei. segundos, hein? Senão vai roubar muito novo, nosso vai. tempo. O Calma tá aí, legal. pera aí, gente. Mas ele já quer Uh, eu quero você como eu quero. Do que você precisa é de um retoque total. Vou transformar o seu rascunho em arte final. Agora não tem jeito. Você tá numa cilada, É cada um por si, você por mim. Mais nada. Uh, e aí, Lucas, eu quero olha só. Oh. Seja sincero, passaria na seleção? <laughs> passaria, passaria, passaria na tem, seleção? Tem um talento escondido. Aí a professora é falava assim: você tá, é... tá na mais peito. Vai, cabeça. É. Aí eu falava: misericórdia. É, mas <laughs> é, uma, é uma questão de técnica. É, né? então. é. é, é Aprender a técnica. A gente, inclusive, você perguntou dessa dificuldade, né? Lá na escola a gente tem um, um nivelamento bem bem, bem criterioso também para os alunos, né? Então, não é um nivelamento às vezes de quanto tempo o aluno está lá, mas é um nivelamento técnico mesmo, né? Então, cada nível técnico de aluno é, vai ser trabalhado em determinado tipo de aula, hum. vai ser, vai ter uma exigência, né? Então é, a gente consegue trabalhar isso Porque tem essa questão também das vozes, né? Contralto, sei lá, é... tem as divisões. Soprano, né? Já, tem os. Um... Vai, canta aí. Nem, nem, já, canta acho que nem da decepção. Qual é a música passaria. que você gosta aí? Qualquer é música? Eu, eu, eu gosto um monte, mas eu Nima. sou péssimo música. De Maia, vai. Você tem cara que esquece. gosta de Maia. Esquece vai. não dá. <laughs> pra mim seria assim, se Dá pra fazer uma narrativa, tudo aí, belezinha. Mas a gente vai cantar, esquece. Ô, oh, louco, mas se do mesmo modo que você faz a narrativa que você tem o diafragma, você consegue cantar? Não, cantar não, esquece. Pelo Maia. Hey, no teatro musical, <laughs> nós temos, nós temos ah. os, dois, os dois perfis de cantores, né? É. Nós temos os cantores que cantam o solo, hum. né? Que são os protagonistas que têm solo. E os cantores que cantam em grupo, né? Que cantam no coro. Ah, então, o grupo é mais fácil, né? É, você vai pro coro, você, vai... você não... <laughs> Você vai ver baixinho pra deixar eles que cantam em cima. É o fluxo. Você é esperto, é, né? É, claro, deixa eles por mim, eu vou só... Pessoal, vocês é. viram que ele correu aqui não quis cantar tá Timaia. Não tem como. Mas tá bom. Gente, não uma, tem hora, como. uma hora ele vai, vai. Vou, vou pegar não. ele ainda, ele vai cantar. É, ah, eu não pai. canto nem embaixo de chuveiro. Não dá. Vai. Não dá, Oitado não dá. Da... <laughs> Ô, Lucas, você, você fica mais na direção. Você chega a interpretar, já interpretou? Ou, ou, está mais ali mesmo na direção, então, naquela preocupação maior, né? na produção, é, ou não, você já entrou Já, em cena, já interpretei né? já, mas no início, né? No início, quando mesmo, começou. É, hoje mesmo estou focado na, tanto na direção artística, como na gestão tá, estratégica tá, tá. das duas é. empresas também, ainda o que, que tomo conta aí. Nossa, então é corrido para ele, é, né? É corrido, é corrido, né? É corrido, é, é corrido. Não, Meu não, Deus. Não daria para atuar mesmo numa é, é tem, não, não não, tem não como, como, não tem como. Por mais Legal. que goste, né? Fala, eu gostaria tá estar ali, mas ou eu foco em uma coisa Isso, ou eu foco é, outra. Você sabe, Andrés, que <laughs> tem alguns anos atrás eu senti essa necessidade de é. vez em quando, né? Assim, assistir o espetáculo acontecendo e falava, nossa, que vontade de estar tá lá, né? Mas hoje eu tenho outros prazeres já, assim, que, que me satisfazem também profissionalmente, então, hoje é que, já. É, acaba virando um hábito também, é, é, né? É. Você vê, acaba virando a chavinha ali, você fala, nossa, eu consigo olhar, é. ver o espetáculo, não preciso estar tá lá. Só de olhar exato. e ver o que tá acontecendo. Fazer... Exatamente, eu faço né? parte de uma outra forma, né? E que deu tudo certo, é, exato, vamos dizer se assim, exato. você fala, ufa! <risos> <risos> Graças a Deus, né? É e como aí. que vocês planejam tudo isso, assim, a questão não só da, das peças teatrais, mas eu vou dar o um exemplo do Tivoli Shopping, né, pessoal aqui da nossa região. Como que vocês planejam, principalmente, eu vou focar no tema de Natal, né? a gente está no mês está temporada, é, que é mas é como que, que funciona assim ó vamos começar a fazer isso a questão eu digo até mesmo para cantar né que vocês chegam a fazer uns horários ali que canta todo mundo sim, né faz toda sim. uma peça ali de alguns é, minutos a, a logística pro, desde o pré-evento né até o pós é uma logística bem, bem grande aí então, quando a gente começa uma negociação com um cliente a gente monta um projeto elabora uhum. um projeto nossos projetos eles são Todos, todos personalizados, customizados, né? são Sim. específicos para cada tipo de evento. Então, que nem, por exemplo, usando até como exemplo o Tivoli, a gente tinha uma decoração de Natal nos tons de prata e vermelho. Hum. Né? Então todos os personagens estavam nessa linha de figurino também, criamos personagens exclusivos para o evento. É, o espetáculo ele foi criado em cima da, da temática da decoração de Natal, da campanha de Natal do, do shopping também. Então a gente tem esse. tem todo esse pré produção, né? Aí a gente tem a execução do trabalho, que é a apresentação, o evento em si acontecendo e o pós também. Né? Depois que chega, a gente tem uma logística assim que chega cá, finaliza o evento aqui, chega tudo lá na produtora, já tem sempre uma equipe para abrir todas as malas, separar os figurinos. Eita, imagina é. a correria, o pessoal Não, chegando vai, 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 é, gente, por aqui por maquiagem, isso aqui a maquiagem. É, e <laughs> assim, né, nessa, nesses meses de Natal, a gente fala, a gente chama popularmente interno interno, né, de dobradinho. Então os atores hum. costumam fazer muita dobradinha. Então às vezes chega de um evento, é o time deles abrirem as malas, tal, chegar lá na produtora, toma um banho lá mesmo e já uma, duas horas depois come alguma coisinha e já tá indo para outro evento, pra outra viagem. Nossa. Então os atores dobram assim, principalmente final de semana, né? Final de semana é quase todos os atores dobram sábado e domingo. E tem um estilista que faz todo o processo. É. Hora, é. Nossa, curioso. então, nossa. Tá. A mente vai... <laughs> eu ia, tô, Ai, tô com essa pergunta, assim mas, gente, eu até pedi até... É. olha você consegue botar né, novamente na tela a a, algumas é muita... imagens do, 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 dos artistas ali? Do, só pra gente mostrar o, o, o figurino. O trabalho, o figurino é, é sensacional. Porque é muito curioso. Por exemplo... Quem confecciona? Quem é que desenha? É, Depois, gente. quem faz a confecção, prepara? Como é feito esse processo? Olha só aqui, que, que lindo. Gente, olha, é quem... detalhes, né? É. Quem faz todo o desenho, isso. É a concepção dos figurinos, é. é o meu sócio, é o Gustavo, que também está à frente da direção artística lá da empresa, a... né? Que Até legal. o chapéu. É, ele faz os desenhos, ele desenha é. tudo. Olha e isso. aí nós olha. temos uma figurinista que, assim, ele desenha hum. na parte artística, essa figurinista... Ela é responsável por falar, olha isso funciona, isso não funciona, hum. isso você viajou demais, isso daqui não vai encaixar. Não dá, ela viu? faz essa, essa triagem, <laughs> né? É. E aí ela, ela traz o, a técnica da costura em si, uh, né? Ah, Para finalizar esse, esse é. processo e depois entra na parte das costureiras. E aí, tudo isso a gente tem uma é, equipe interna. Tudo né? aqui? Tudo aqui. É feito tudo, tudo aqui. Tudo 100% então, produzido aqui. Nada é feito fora não, ó, aqui, desenhou aqui, mas a produção Não, não. Lá, a produção 100%, 100 nossa. Fiturinista 100%, 100 nosso. Caramba. Ah. São é uma oficina nossa. lá então, é lá temos, mesmo? Temos lá, a oficina temos oficina. É lá mesmo. Terce... Não, a oficina hum. é em outro local, hum. em outro prédio. E as, da cat... não, não. as, as costureiras, costureiras são terceirizadas. Não, não, as costureiras são terceirizadas. É. Mas são, são terceirizadas, mas são costureiras que só trabalham pra gente hoje. Hum. Porque a gente tem uma demanda, um volume grande de, e, de confecção. E, então, e, e reforma falar... também, né? Então assim, todo final de evento, esse pós-produção, sempre acontece um zíper que, que estoura, uhum. um figurino que às vezes abre um pouquinho embaixo do braço. Então ele chega, a gente tem essa equipe que abre todas essas malas, porque a galera transpira bastante durante os eventos, Sim. mas nesse calor que a gente vem vivendo, é, abre esses figurinos, uma parte já vai para a lavanderia, essa parte de lavanderia é interna nossa, a gente tem lavanderia interna é lá, lá, de, lá, dentro da produtora. Dentro da produtora, é, dentro da produtora tem, é, uma lavanderia. tem uma lavanderia. Até porque não dá para lavar de qualquer jeito, né? Não, não, não. é para lavar né? é, todo tem que ser algo é algo específico todo, ali, porque. É é. Então a gente bom. faz essa lavagem todos os figurinos. E depois que é feita a lavagem, a secagem, é feita uma revisão. E aí nessa revisão às vezes encontra, é ah, que descosturou um pouquinho, aqui caiu um bordado, que soltou isso. E aí ele já volta para costurira, para fazer essa manutenção aí. É, então a gente tem esse, todo esse, eu falo que é o pré-produção, a execução e o pós, né? Mas todas as etapas são bem bem grandiosas. Aí. E todo mês é uma roupa nova, um. É, nós nós estamos tem... lançando personagens todos os meses, né? Novos personagens todos os meses. Inclusive, a gente desenvolve também personagens é, exclusivos. Então, assim, a hum. Andressinha vai fazer uma festa de aniversário dela, que ela queria colocar lá 10 personagens para fazer um receptivo. E o tema do, da festa dela é roxo, dourado com preto. É um tema, enfim, anos X. Uhum. Com essa característica, a gente consegue desenvolver um, um layout exclusivo para aquele evento também. Uau! Uma escola de samba trabalha praticamente o ano todo, né? Sim. A oficina Boa, deles lembrado. é o tempo todo trabalhando. Vai uhum. lá, a escola de samba faz o seu desfile, termina o desfile, aí já volta para a oficina da escola de samba, já começam a desfigurar todas as fantasias, reformar uma coisa aqui, outra lá. É trabalho o ano inteiro. Sim. Resumindo, com vocês é a mesma coisa, é trabalho é. O, ano é o ano inteiro. o ano inteiro, o ano, inteiro. É o ano inteiro. Que legal! Gente. É o ano inteiro. Inclusive, assim, esse, esse, esse casting que trabalha com a gente, eles têm oportunidade de trabalho o ano inteiro. Né? Eles têm oportunidade o ano inteiro. É lógico que algumas datas se intensificam mais. Sim. Né? Como Natal, Páscoa, é, as próprias férias de janeiro que a gente vai entrar agora, essa, mês das crianças, outubro. São meses, períodos, né, que tem mais evento acontecendo. Mas a gente tem trabalho o ano inteiro aí. Que bacana. Eu acho que eu vou me candidatar, hein? Lucas. Eu acho que eu tô pensando seriamente. Não, mas, oh, pela, faz a propagandinha que deu aí, eu acho que, se, que não viu nada, <laughs> Calma, que você não viu nada ainda. Fizer o canto Clara Nunes aqui seleção também. Mas aprofunde mais gente. Mais, é, é, mais, mais criteriosa, calma. Entendi, entendi. não se empolga <laughs> nada. <não. risos> é o canto Clara Nunes agora aqui, hein? Tô, tô é a água. Falando. do tô se empolgou. Mar é maré tá cheia, oh, oh, ah lá, já empolgou. Na areia, ah lá. Oh, Na areia é água do mar. Tá vendo só? A gente empolgou. É, Daqui a tá pouco bem. ela vai com o Roberto Carlos, o então, São Paquir. Mas graças à aula. MCs, ah aula de canto, é, né? Ajudou sim. aí, né? Enfim. É, é. Bem. Bom, é. aí, fala para mim, você não segue uma carreira de cantora. Não. Mas se a aula de canto não ajudou você. Ajudou. Eu já gostava até de hoje. cantar, viu? Exato, é. exatamente. E aí. É... Tem aula de canto? Temos também. Tem. tem. Tá, é, tá, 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 tá incluído. Precisa. vai estar tá lá, tem que fazer aula de canto. É, nós, temos, nós temos as aulas de canto específicas para canto, específicas pra quem quer ser pra cantor, cantor canto. né, pra quem quer desenvolver a parte só vocal. E nós temos, dentro do curso de teatro musical da grade, tem aula de tem canto. Tem aula de canto. Inclusive chama Canto para Atores, hum. né? Que tem essa diferença hum. aí pra. Ah, eu quero fazer uma aula para ser cantor, quero cantar sertanejo, eu quero cantar lírico, enfim, eu quero cantar qualquer estilo. Então, eu tenho uma aula de canto para quem quer ser cantor, para quem quer cantar só, só né? quer viver né? da música, quer ser profissional. Exato. E a gente tem, dentro da, da grade de teatro musical, a aula de canto para atores, que aí já é uma aula diferenciada, que as técnicas elas já são específicas para o trabalho do ator. Então ele vai muito além da técnica vocal pro canto. É... Ele tem a técnica vocal para fala também. Já aconteceu do aluno ser, ser fera na atuação e deixar a desejar hora de cantar... na hora de cantar? Na verdade, Marquinhos, olha, é uma <laughs> excelente pergunta. É... Vamos que... lá, meu querido. Querendo... Vamos cantar! É, vai. Uma Grande pergunta. Eu, eu né? eu que nenhum Marquinho isso. da vida, é. né? Pedindo pra cantar Timaia aqui. Eu acho que eu conseguiria me atuar. É. Eu conseguiria atuar, mas não a hora tem, ó, ó, pela dele, cantar. pela voz dele, um Timaia dá pra cantar. Não sei por que não quer cantar. Na hora de cantar, eu acho que aí já ia deixar a desejar. Ó, dentro do teatro musical, a gente chama de performance, né? É. Então são os performances. É, no Brasil. É muito difícil a gente. Nós temos poucos performances profissionais que cantam 100%, dançam 100%, interpretam 100%. Ah, tem essa aqui, ó. O... Ah não, olha lá, olha lá. Esse... Olha lá. que, que é isso? Vai, gente! O que, que é isso? Ele sabe quem é? Quem Bate é? Cabeça. Vai. Uma delas. Quis. Performance. Ó. Você tá imitando o aí. Ó. Ah, Joelma do Calypso. Acertou! Ah! <laughs> Aquelas, né? Não, eu sei que você tá falando do, da, da parte teatral, é, né? Mas não. a forma que Sim. ele falou é uma das profissionais que, olha, dança, canta, aquela botona lá enorme. Então, Misericórdia, eu, é, gente. É, nós temos muito poucos no Brasil, né? A é. gente pega a, as, os grandes ícones, inclusive, do teatro musical, os profissionais mesmo, que estão nas grandes produções. Sim. Sempre vai ter aquele performance que puxa mais. Ah, o cara manda muito bem na interpretação, mas no canto... Hum. Não Deixou desejar. desejar Tem até uma... Olha só, a gente teve o um musical fantasma da ópera em São Paulo, que esteve em cartaz lá no Teatro Renault, fantasma acho que tem uns 5, 6 anos, né? Musical que veio da Broadway, veio de Nova York. Foi produzido em Times Square Farfã. E cerca de 70% desse elenco era composto por cantores. Uh. Por quê? Porque o espetáculo gente. ele tinha uma exigência técnica na parte de canto, muito maior do que na parte cênica. Hum. Então eles contratam 70% do elenco era cantor de ópera. Não era ator. Isso que eu falar agora. O cara tem que ser e cantor aí de ópera. E eles tiveram não. que desenvolver oh, essa parte teatral desses é. cantores, Nossa. Então assim, então cada espetáculo tem a sua a sua, né, tem a sua específico, Sim, né, as especialidades do, ali para estar. Exatamente. Tá... Para determinado tipo de então, coisa. Consegue mais o tipo corporal, né? Yeah. Eu acho engraçado no teatro explicando isso, porque aí tem a questão vocal, corporal. Gente, é sensacional a gente tem você aprender aquele, tudo. Aquele, né? aquele, aquele performance que tem mais habilidade na dança, então... né? Que aí dentro do espetáculo ele acaba entrando mais como uma, uma categoria que a gente chama de ensemble, né? Que são aqueles personagens que compõem mais que um coro, que também dançam. Cantam e inter interpretam, né? Mas Interpreta. o foco é maior na dança e no coro. Então, assim, então tem, tem espaço para todo mundo, né? Então, dentro do teatro musical, é uma modalidade que acolhe todos os tipos de artista, né? Quem tem. Às vezes o cara, igual eu falei, canta bem, mas não dança muito bem, mas vai ter o um espaço lá para ele também. Eu sou apaixonado pelo musical. Deixa eu perguntar para você alguns. É alguns eh, algumas peças teatrais, musicais, se vocês já produziram ou não. A Bela e a Fera. Já produzimos. Branca de Neve e Sete Nois. Já produzimos. Fantasma da Ópera você acabou de falar. É Fantasma da Ópera não. Fantasma da Ópera não, foi uma montagem eu... que veio em São Paulo. Tá, é que vocês hum, não, não, não só, só assisti só. Mas vocês não, não produziram esse daí. Produzir. Mas ainda tem Não, vontade? não apresentou não. ainda. Tem vontade Olha, quem sabe um dia, né? <laughs> é, um, é um musical que eu amo. Acho lindo, acho lindo. Fruzin. Já produzimos. Já, já produzimos. Como, que é? Como que é? Frozen. Frozen? Frozen. Vai fazer igual com o de novo, né? Frozen, né? Frozen. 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 Frozen, né? Frozen. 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 <laughs> frozen. Lá ele de novo. Corcunda de Notre Dame. Não, corcunda não. Ah, lindo. Não. Musical lindo também, né? É. Maravilhoso. Maravilhoso. Eu já assisti esse desenho umas 300 vezes. Fora é, é um... os filmes antigos, né? Os mais lá. O musical o é, é maravilhoso. É maravilhoso, né? Caramba a maioria, coisa, ou seja, amiga. do infantil ali vocês chegaram a sim a maioria deles a gente já, fazer. já a nós maioria já ainda. fizemos já que bacana meu show sensacional eu vou querer assistir é, ainda eu também eu alguma que... agenda onde a gente vai poder assistir aqui no interior depois que depois que passar é, essa acabar fase na toda Natamina, essa... tudo é. aí vem férias tem algum musical na agenda de vocês então os grandes o magic show da escola né que são as produções musicais da escola 2024. É, o musical infantil a gente não divulgou ainda, ainda é. tá Sete Chaves ah, de Segredo. Tem aí. alguma coisa pra é, acontecer ainda aqui, aqui no interior 2024, mesmo. 2024, é. é. tem alguma coisa pra acontecer. E Agora, o musical, já que é produzido com os nossos alunos formando das turmas adulto vai ser o Wikid É um musical que também estava em cartaz uh, em São wicked. Paulo há um tempo atrás. É um musical muito legal, né, que ele conta a história das bruxas do Mágico de Oz. Né? Então, ele vai contar a história da bruxa boa e a história da bruxa má do Mágico de Oz. É meio que uma história antes da Dora de chegar. Hum, antes ali tá, do, do é, Mágico de Oz, ali, né? É muito legal, assim. É um super musical, uma exigência técnica altíssima. E vai ser mais uma super produção aí que vai estrear finalzinho de setembro. De 2024. Olha aí, colocar, na, tem agenda, tempos, amor, é... favor, colocar na agenda, hein? Por favor, manda. Colocar na agenda. Com certeza, Manuel. Compartilha né? a agenda com a gente. Com certeza. Né? Compartilha. É, agenda, é. pra estar sempre divulgando, falando aí. É. Pessoal Exato. E também. Pra gente é. estar indo prestigiar é, também. Eu quero é. prestigiar. E quem sabe a gente toma coragem, né? Eu tenho muita vontade, é verdade. Ah, mas não tem, não. Não, não <laughs> pode esperar até setembro, não. Tem que, ó. Comecinho do ano já tomar essa coragem. Matrículas abertas no começo eu do sei, ano Eu é, olha aí, quero olha aí. ver o marquinho de... Como que é mesmo? Do o Grinch? É, Grinch. Não, já passou o Natal Eu vou pensar em outra coisa vou Vai fazer pensar no vers... quê? Uma agora nova é versão Agora participar do Wicked Agora é. e entrar pro link então do Wicked Eu vamos fazer uma nova versão Da hum, Páscoa Tem de bruxo lá? O cara Da vai dar na Páscoa Que vai roubar <laughs> os ovinhos de Páscoa Ó, <laughs> Inclusive, as audições do espetáculo Wicked Elas vão acontecer agora no início de março Onde vai né? acontecer? Ah, lá na Catavento em é? Nova Odessa Vai ser na Catavento mesmo? Catavento Escola Catavento Academia de Artes Lá em Nova Odessa a gente tem um processo seletivo aí para participar do espetáculo, uma audição. É uma experiência super legal também, né? para quem não é da escola, E aberto. uma oportunidade de aberta para ah, todos. É para todos, é, pra quem todos. quiser ir lá assistir, tanto Olha, alunos quanto é não alunos, assistir é. e participar também do processo. É um processo muito legal. Esse processo de audição, ele. Ele, ele acontece com uma mecânica muito semelhante aos, music aos grandes musicais profissionais, aí os que, que, musicais que vêm da Broadway, os musicais que vêm de hum, Nova York, né? Então, a gente... Então, pra quem almeja seguir uma carreira artística, é uma excelente oportunidade participar dessa audição, é uma excelente experiência. O Que bacana. Aí. a Andressinha, tá feito o convite? Aí, aí ó, quem então, sabe? Então, né, depois desligando tudo aqui, as câmeras, dando tchauzinho para todo mundo, já vou pegar já, anotar tudo. Isso Vocês vão me ver tá lá. Tá bom. Beleza. Arrasando. Pode deixar. Tá bom, vamos dar um abração pro pessoal que tá sempre com a gente vamos. aqui no é, Os nossos parceiros lindos, maravilhosos. Lindos e maravilhosos parceiros que estão sempre com a gente. Deixa eu mandar um beijão aqui pra Bruna. A Bruna tá legal. Tá, tá. A Bruna. Já se recuperou? Sim, sim, é. sim, sim. É muita correria pra ela muita também, correria, né? Muitas né? viagens. Dar uma, dar uma ela, tava ela tava rouquinha, rouquinha, ficou gente. Rouca. Ficou louca. Tá, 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 tá tava, tava, tava difícil, tadinha. Não ia conseguir falar. Não é conseguir. Ah, um beijão para Bruna, toda a equipe um beijo, da Bruturismo, Bru. sempre junto com a gente. Ó, oh, uma dica bem bacana, você que tá afim de fazer uma viagem com a família, uma viagem, poxa, quer uma viagem mais aqui pro perto, Sim. uma viagem terrestre, para ir de boa, consulte o roteiro de viagens da Bruturismo. É isso aí, nas redes sociais da Bruturismo, tanto o Facebook e também o Instagram, tá? É fácil, turismo tá, gente? Tem agenda já para janeiro também, então quem quiser já aproveitar, né, as férias. Verão. É, praia, tá tendo um roteiro muito bacana, Arraial do Cabo, sensacional, Tuba, sensacional, tudo lindo a, É, aproveita, gente. E você não tem dor de cabeça também, né? Porque os monitores são atenciosos muito gentis também, cuidadosos também, viu? Ficam espertos, principalmente para às vezes, alguém aquele que demora para chegar no horário, sabe? É, o ele atrasadinho, chega, é, o atrasadinho. Chega naquele jeito é, e aí eles é. já fica de. Um jardim. Essa história de viajar com guia, com monitor, é, é zero preocupação, é, é zero, é, zero problemas, é. né? Nossa, Sim, adoro sim. E na Bruturismo, gente, é isso. Tá sem dor de cabeça. Vai e volta tranquilamente. Exatamente. É isso. Aí, aí, você precisa pagar uma viagem bacana. Puxa, a vida tá precisando de dinheiro calma. Você já ouviu falar em um banco que divide os lucros com o cliente? Ah. ah S4 ah, quatro Bank. Bank. S4 Bank que divide os lucros com você e tem vários benefícios. Quatro benefícios o S4 Bank tem, né, para quem é, pessoa física e também pessoa jurídica, tá, gente? Tem também maquininha de cartão. Olha que legal. É, então baixa agora o aplicativo. A gente tem também já o um aplicativo, né, Marquinhos? Tudo a gente na já palma um da sua mão. Não do app, tem aquela o app, de pegar fila em banco. Tudo muito rápido. Na palma da sua mão, você Digital. vai controlar suas finanças. S4Bank. Poder fazer o seu Pix também, tá? Tudo no S4Bank. Falando nisso, um beijão pro Marcos e toda a equipe do S4Bank aí. E tem mais. Quem mais tem. você quer falar agora? Oh, pra quem? Todos os nossos convidados recebem a famosa caneca do O Pode Tudo. E as nossas canecas são confeccionadas, mas, gente, com carinho, com um detalhe todo especial pela pausa pro café. É, gente. E agora, olha só que bonito. Ah, agora com sacolê. Ah, que delicadeza, ficou chique, oh. demais, Rodolfo! É, Rodolfo caprichou. Quando eu vi, eu falei: gente, eu não acredito nisso. Aproveita, gente. Olha, tem até as canequinhas já pro Natal também, tá? Quer personalizar alguma caneca para dar de presente para alguém? pro Natal, pro Carnaval também que tá chegando. Enfim, vai lá nas redes sociais pausa pro café. Tá? E pede a sua, não é isso? Olha, Rodolfo, achei muito bacana. Essa caneca Ué? vai me salvar nesse Natal, viu? Minha mulher pediu pra <laughs> mim um presente muito caro. Mas ela pediu um presente que eu falei: Meu Deus uh. do céu, vou ter que parcelar em 36 vezes, não vai dar. Sério? Mas eu adorei a ideia da caneca. Essa frase aqui, ó. Você hum. merece o mundo, hum. mas eu só tinha dinheiro pra uma caneca. Eu vou dar uma caneca de presente pra minha esposa. Ah! Não, mas essa aqui não é. Essa aqui é para é pro, os nossos Não, mas sorteio. eu quero uma dessa. Ah. Eu quero uma dessas. ai, ai já estão querendo pegar I a caneca vocês Porra, Tá lindo, tá lindo, tá lindo. <laughs> Amém. Vou até aproveitar e contar um ah. segredinho, viu? Ah, é? O Rodolfo do Pause pro Café faz é. parte do nosso elenco lá Olha lá. aí, ó. É. Não, eu já sabia que ele fazia teatro. É, ele Essa faz, faz parte do nosso elenco lá. O cara é, é artista, para fazer um negócio bacana assim, o cara artista. Então tá explicado, tá, tá, tá explicado. vendo? Explicado. Olha aí, gente. Um beijo, Rô. Eu nem se acredita eu converso com ele bastante, é um menino que vive na correria, gente. Agora eu tô entendendo por quê. É. Tá bem, né? Eu sei que ele fazia teatro, né? É. Né? Mas... Inclusive ele vai estar lá no elenco de Wicked. É mesmo? Ah, Olha lá, que gente. chique que Você é. não pra gente hein? que isso? Era segredo é pelo jeito, né? Acho que não podia falar. Segredo, segredo. Não podia falar, muito né? bem. Mas tá bom, faz parte. Gente, La Fúria Barpa Rila. La Fúria, que fica ali do lado da Prefeitura de Americana. É. Facinho de chegar, bem Nossa, de, esquina. de esquina. Lugar confortável, é muito Você escuta hum. até o barulho dos passarinhos assim, gente. É. Tem uma parte de, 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 do almoço ali, né? Bem do lado de fora ali, entendeu? Exato. Parece até um é, sítio na é, hora que você entra. Gostoso, é lindo, lindo, lindo. E tem pratos executivos maravilhosos lá também. A carne ancho, muito gostoso. Vários drinks também. Costela. Hum, Gente, é tudo então de vai. bom. Vamos fazer o seguinte, aproveita agora. Natal, tá todo mundo assim. Vai um pouquinho almoçar. mais beleza. Ah, vou almoçar, não vou fazer nada em casa. Vou almoçar com a turminha do trabalho. A gente se encontra lá. É isso aí, gente. Aproveita. E tem um cardápio que eles estão já postando lá nas redes sociais deles também, viu? Sobre o Natal, Ano Novo. é, um cardápio dentro do clima natalino. Por falar em questão de comes e bebes... Ah, bebes! Ah, bebes na Três Américas. Três Américas, gente! Estamos com o kit aqui também, eu vou mostrar aqui pro pessoal. A gente vai sortear ainda esse kit, como eu já tinha falado, né? Vamos fazer aí um bolão. Então, um desses kits aqui, ó. Temos duas cervejas artesanais e um copinho das Três, Lindo, da três Américas, tá? Lindo. Três Américas, que fica localizado ali no antigo Vic Center, no Vila Multimal, ali um lugar também aconchegante, grande. E o principal tem lugar para crianças também, né, Marquinhos? Tem uma hora que diz muito bacana tem até game para molecada ficar ali brincando enquanto os pais estão ali ó, relaxando, tomando um choppinho, ah, chopp artesanal, também. cerveja artesanal. É isso E aí. o cardápio de petiscos, ah, hmm, pastelzinho, <laughs> ah, é, ah, pastelinha, barbecue, adoro, adoro. gostoso, gente. É. Então vai lá e o estacionamento é gratuito também. Então você pode deixar lá o seu carrinho, não vai precisar pagar nada e pode ficar a hora e você quiser ali na Três Américas. Exatamente. Tá Sabe bom? aquela batidinha famosa de praia? Quando a gente pensa em praia, a gente pensa em duas coisas: camarão e a famosa batidinha Bubble Chai tem uma novidade muito bacana. Aquela batida da praia. Você sabia que você pode levar para sua casa? Geladinha ainda. Geladinha, muito geladinha. bacana, muito bacana. E vários sabores: de morango, wow. maracujá, maçã verde. Maçã verde. Uau. Eu posso dizer, porque tomei todos. Todos, né? É, tô sabendo, tô sabendo. Tô sabendo. <laughs> então, quem ainda não experimentou, aproveita, gente. É uma delícia. Batidinha, docinha, gostosa, bem cremosa também. Bom demais. E geladinha. Sempre, bem geladinha. Ah, um detalhe, já vem hum. até com o canudinho. Ah, ah, é verdade, ah, gente. Bonitinho. É igual um milkshake, você chega é. ali e toma, né? Mas Botou ali, beba com moderação. Beba lógico. com moderação. vai Com calma aí. Vai e as nossas camisetas 3 em 1 t-shirt. Gente, tá chegando aí com mais uma novidade a 3 em 1 t-shirt. Nossa, eu tô curiosa, tá vindo aí mais camisetas também pra sortear pra vocês. Olha só que lindas as nossas camisetas aí, mas tá para vir mais aí, tem uma marquinho do céu. Ela falou que o microfone É. Tá lindo. Verdade. Tá Nossa, lindo. Você dando um spoiler, meu. Quer dizer que vai ter tá mudança e eu não tô sabendo. Pelo amor de Deus. Tá lindo. Ah, tô curiosa é. para saber também. É, é mesmo? E aí será sorteada, né, lógico, ah. para os nossos internautas aí do pode tudo que segue as nossas redes sociais. Que um beijo para toda a equipe aí da 131 T-shirt. Bora. O, o, o Lucas tava pensando assim, meu, é, é só a gente que tem uma oficina ali para fazer. Nós, o Pó Tudo, também temos, é, um t-shirt, oh, é. olha só. Exclusivo, hein? Exclusivo. É, é faz para eventos também. Então quem que quiser legal. alguma camiseta personalizada, é só entrar em contato com a 3 e um T-shirt também nas redes sociais. É isso aí. Lucas, a gente vive uma. Vou dizer que a gente tá vivendo na verdade né uma transformação no mundo é. né o mundo sei lá parece que acelerou é, as pessoas passaram a ficar não vou dizer de um modo geral mas muitas pessoas passaram a ficar um pouquinho mais mais críticas mais revoltadas mais revoltadas outras bravinhas né não, é, um estresse, tal. Uma coisa. calma gente pergunta que não quer calar a vida imita a arte ou hoje a arte imita a vida? Boa. Olha, grande pergunta, hein? É. Grande pergunta. Eu acho que os dois. Os dois, eu, eu tô, penso mesmo. Bom, eu tô de verdade, eu penso. Eu, eu acho, acho que é dois. assim, ó. 50% pra cada lado. Eu acho. Não é? e, e hoje acho que todo mundo sabe cada vez mais a importância da arte, né, Marquinhos, na nossa vida. A gente fala que. Se não fosse a arte na pandemia, quem seríamos nós? Hum. Né? Porque ficou todo mundo em casa, mas o que, que a gente ficou fazendo? A gente lia um livro, a gente assistia um filme, a gente assistia uma série, a gente ouvia uma música e tudo isso é arte, a arte, né? É. E se não fosse a arte, acho que estaria todo mundo surtado já. Sim. Né? Então a arte teve um papel mais do que nunca fundamental. É... então acho que os dois Respondendo essa pergunta, eu né? Eu acho que os dois. Ah. E o assunto que você tocou na questão da pandemia, o mais interessante é que o pessoal teve que rebolar ali e fazer uma coisa. Até filmes, né? Tiveram que dar um jeito ali pra poder para terminar, né? Aquele Exatamente. filme ali. Exatamente. Tinha algumas séries que, que eu acompanhava, teve uma série Blacklist específica, eles fizeram um, um final da série em animação, assim, porque tinham gravado algumas cenas uhum. e que eles queriam disponibilizar o final da temporada, então foi o era uma cena que tinha uma, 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 um take com os atores, aí entrava um take de animação. E foi uma adaptação que foi necessária, né? Ser feita É, é O que seria do período da pandemia se não existisse a arte? Nossa. Você tocou no assunto e é verdade, tudo girou. O que seria? Porque hoje arte, tá tudo aqui, ó, né? Tudo lê, rápido aqui no celular. Ninguém TV, livro, é, música. Arte, música? Né? As lives, tudo. As arte. É, isso tudo. é manifestação o, artística. Exatamente. O que seria desse período aí de pandemia se não fosse a arte? Né? Então, minha gente, é, a arte é algo construído há muitos, muitos, mas muitos, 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 muitos anos atrás. E, e desde lá até esse período, essa época atual que a gente vive, a arte não deixa de se transformar. Por isso que eu fiz a pergunta. Né? A arte imita a vida ou a vida imita a arte? Tem muita coisa acontecendo, né? né? Muita, Tem coisa muita coisa acontecendo. Coisa acontecendo. É, é muita coisa. Inclusive, assim, a gente falou tanto de teatro musical. O teatro musical é uma, é uma manifestação artística consideravelmente nova, né? Se a gente pegar um período histórico aí. É algo recente, né? Que não se existia antes. Então, isso é uma modificação mesmo da arte. É uma reinvenção da, das manifestações, né? Que bacana. Deixa eu só fazer um reforço. Para quem está indo para o litoral norte... É São Sebastião, Praia de Boisucanga. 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 Se você é Boisucanga, é Boisucanga, é isso aí mesmo. Boisucanga. É. Se você estiver indo nesse final de semana, já é, aproveitando, ah, vou descer para o litoral hoje, ou vou nessa madrugada para o litoral, dá uma passadinha até Boisucanga que você vai encontrar ali. O pessoal da Catavento fazendo um espetáculo maravilhoso. Sim, e é sempre à noite, né? Sempre à noite. Sempre é porque a noite. as luzes, né? combina é. com as luzes, aquelas é, decorações. Dá um então, destaque a é, é mais. Destaque é mais. É. É. A fantasia, a luz. É. O, tem o glamour aquele... é maior, né? O glamour é maior, né? É. E aí vai poder tirar foto ali, com aproveitar certeza. um pouquinho. O né? é. Lucas, tem algum musical que você. Que tá no teu sonho, que você ainda não conseguiu realizar por conta de muito trabalho, por conta de agenda. E um musical que você gostaria de. Esse eu vou ter que produzir, que é o um musical do meu sonho. Tá na minha vida e eu ainda não consegui realizar. Mas eu vou realizar esse musical. Vai Uma acontecer... Uma vou. É. É. Ó, na verdade, Marquinhos, eu falo que, que nessa questão eu sou muito sortudo, viu? Porque é. tudo que eu sempre sonhei, eu sempre realizei. Né? E na verdade, eu acho que cada ano quando a gente produz um novo musical. A cada ano é um, é um novo sonho. Né? Então a gente sonha com o um musical daquele ano, como estamos sonhando com o Wikid. Na verdade, o Wicked, eu já produzi ele em 2018. Em 2018? Né? A gente já produziu gente. ele. A gente Caramba. vai agora fazer uma, uma nova montagem, uma nova versão dele, esse espetáculo. É, mas então cada, cada ano é um sonho, né? Cada novo é. musical é um sonho. Então a gente sonha realiza uhum. e sonha de novo com o próximo. Vou né? dar um spoiler pra gente aí desse espetáculo aí? Ah, isso é só mais um. Só mais um. Já quer... que vai passar por mudanças de 2018 <laughs> pra cá. É, eu... tá... é, vamos só um pequeno <laughs> spoiler. É. É, nós vamos ter grandes mudanças, né? Grandes se, mudanças. Ah, tá, não assiste, é só uma mudancinha não, não, tá. É uma coisinha, não é um pequeno não, detalhe. Não, não. não assim o enredo do espetáculo é o mesmo. É o mesmo, continua isso. história. São os mesmos. É, mas a gente tem uma mudança porque o teatro musical se evoluiu muito. Né? Então, antes, 2018, Wicked, a gente utilizou um, era uma cenografia, um cenário. Né? O cenário que é, que a gente chama de cenografia dentro do teatro era uma cenografia física. Né? Agora os nossos espetáculos já contam com uma cenografia digital. Então, a gente tem essa mescla da cenografia física com a digital. Oh, é, digital. Então, a gente tem a parte de projeção mapeada, painel de LED. Oh, projeção mapeada? Você é, tá de brincadeira. Hum. Oh, que louco. Verdade. <laughs> então, tudo... Exato. Então, tudo que isso top. complementa top. o cenário físico, né? Então, a gente tem mudanças na cenografia, hum. mudanças em efeitos especiais. A gente tem cenas de voo, espetáculo wicked. Meu oh, em 2018 Deus não, tinha. Ser... Tinha, oh, tinha, des... não tinha. Projeção, já tinha, já. Tá mas não tinha projeção mapeada em 2018. Mas também tínhamos um sistema de, voo, praquela, de, não, de, de voo pra de aquela. Não, de voo para aquela época. Daquela que você tinha um sistema é, de voo. Agora, agora é outro... outro formato de voo, hum, né? Que tem alguns personagens que voam durante o espetáculo. É, é, um, é um espetáculo bem legal. Promete. Oh, né? oh, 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 Expectativa oh, oh, alta aí. Oh, tiramos <laughs> um spoiler aqui, gente. Vamos aguardar então. Vamos isso aguardar. aí. quem será que vai voar, hein? Ah! As audições vão abrir e É uma é. bruxa, é uma bruxa. Oh, pessoal, é a, a, a é vassoura, uma bruxa, por favor, que ela tá perguntando não, vai voar. Deixa eu pegar a vassoura pra você, Pia. Peraí. Tá com inveja, vai? Você vai ver ainda. Não, deixa eu falar, pra olha. Lá. Não é que eu tô querendo encarar ah. um personagem malvado hoje, já que a gente tá falando de espetáculo, de teatro, de arte. Mas é que ela vive me cutucando. Ela vive judiando de mim. Olha só. Ô, oh, tô tadinho, gente. Nossa, é, que todo Marquinho. Judiando, vive tirando, vive judiando, vive dando gente, porrada. Que dor, a gente trabalhou gente. juntos na, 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 na Vox 90, até os ouvintes falavam, pô, Andressinha, pega leve leva com o Marquinhos, você ah, bate é. demais. também Então, por isso que às vezes a gente tem que aproveitar a oportunidade, já que ela perguntou: quem é que vai voar do espetáculo? <laughs> Ei, hum, pode Marquinhos, perder a piada, não né, Marquinhos? Pode perder, <laughs> Nossa, mas eu, eu maltrato você. Ah, vingança. Meu Deus! É. Ah, que que dó. Divulgar. Vamos ver o que, que o pessoal vai dizer depois. É. Que acompanha vingança. a gente desde lá. A vingança. É. Lucas, <laughs> é, para quem quer encontrar Catavento, nas redes sociais, site, vamos, vamos divulgar pro pessoal. É, já, conhecer aproveita. Um mais do, do, do aproveita. nosso é. Instagram, da escola, Catavento Brasil, e o da produtora, Catavento Brasil Produções. Lá no nosso Instagram da produtora, consegue acompanhar nossa agenda, acompanhar nossos trabalhos tem formulário de contato para quem quiser contratar para quem hum. quiser fazer parte do casting na escola também tem as páginas com todas as informações dos cursos dá para conhecer mais sobre a escola dá para agendar uma aula experimental uma visita que, que bacana oh, que legal, ah, empresas contratam também contratam contratem contratam corporativos. tem sim, bastante eventos sim, um sim. corporativos para para os funcionários temos Tipo, alguma temos coisa para funcionários, motivar funcionários, funcionários para público, para público um lançamento um... de campanha é. feira Olha que bacana então, Sim, sensacional. Gente. Gente, Ou o seja, quando, é não, quando é. não tem datas especiais, aí vocês. É por Porque isso que, é que tanto tem trabalho o ano inteiro? É por Exatamente. isso que tem trabalho o ano inteiro. É, nós fazemos eventos, festa de aniversário também, desde festa de infantil, festa de 15 anos, casamento. É, enfim, tem. Gente, Estamos é um leque muito grande, é. muito grande, hein? Muito Ô, Lucas, grande. o Lucas, e na arte é... nunca é tarde para começar. Nunca é tarde, né? Nunca é tarde. Nunca é tarde, né? E na verdade é uma crença que muitas pessoas têm né nossa já tô velho para isso é, ah, temos que tem um queria... sonho né tem, tem a gente recebe bastante gente, a... pessoas lá na escola interessadas que nossa por que que não tinha uma escola igual essa na minha época quando eu era jovem mas não nunca é tarde para começar né? nunca é tarde para correr atrás de um sonho não... vamos repetir essa frase é, nunca é tarde é para correr atrás de um sonho né tá vendo minha gente você teve nunca... o seu Sim, não é com e olha aí certeza né nunca é tarde para você correr atrás de um grande sonho que você tem. Exato. Então, de repente, você tem esse desejo, tem essa vontade. Ah, eu quero atuar. Ah, eu não, não, não quero atuar, mas eu quero cantar. Tá tudo aqui. Em um só lugar, em um só lugar, você pode realizar o teu sonho mesmo você achando que é tarde demais. Ou só dançar. eu, eu sempre gostei dançar, de dançar. Eu queria, é... sei lá, me especializar um pouquinho mais, né? É, ter desenvoltura. Sobre... Ah, eu sou um líder, eu preciso, sou um palestrante, eu preciso ter uma melhor desenvoltura no, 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 no palco, na hora da minha apresentação, eu preciso transmitir um pouco mais de seriedade, Confiança. credibilidade. Momento certo para brincar. Tudo aqui em um lugar só. Que bacana. Eu gostei, hein? Amei. Olha. Eu não sabia amei. tudo isso não. Eu amei, amei. Eu não sabia de tudo isso não. Amei, tá vendo? Tá vendo, tá aí uma E a gente agradece de verdade, a gente Eu agradece. agradeço aí mais uma vez o convite, a oportunidade de estar tá vindo aqui, falar um pouquinho do nosso trabalho. É, foi um prazer essa noite com vocês e agora espero vocês lá, né? Com não, uma... eu vou realizar um sonho, eu quero Certeza. fazer uma visita e para é, virar um personagem. Eu vou virar um personagem ajudante é. do Papai Noel. Você é um ajudante do Papai, do Papai Noel? Você é um elfo? Duende. Um duende Meu ou um é al? Um duende. Espera aí, volta aqui, aí. Não. <laughs> Ajudando papai, não. É o Papai Noel, doente, mas E é o elfo? Onde ele entra na história? Não, o elfo ah, são é no, no reino das fadas, né? Ah, ah lá, meu Deus, não, não, Deus é do duende, céu! Coitado duende é dos duendes. Duendes, você bota a orelhinha, dá a roupinha e, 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 ah, e chapãozinha. Não é muito fácil. fácil. Vamos, ver, vamos ver, então. Hum, ah, meia hora não. fica pronta, não fica? <laughs> não, não, ah, não, não. Nosso doende, não. nosso doente. Você precisa de um quilo de maquiagem. É, verdade. de maquiagem. Gente, vou abar. Vou amar, de um verdade. E de maquiagem. E Andressinha vai do quê? Olha não, de... fada não. Já, já vou até te cortar, também, né? né? Vai de doente também? Doente também. Duende Uma também. fadinha, gente. Não, Olha a minha fadinha, cara. Uma fadinha não, filho. Não, não vai dar certo. <laughs> Não vai dar certo. é aquela fada atrapalhada? É mais ou é. menos é isso, né? Não, é mas ah, de doende tá bom também. Tá bom. Falei, né? Uma doende fofinha? Tá ótimo. Uma doende fofinha? Tá tudo lindo, um tudo maravilhoso. Mega, né? Gente, é... quem dá dinheiro? É o doende? É o doende? Que... Um doende. Do dinheirinho? Às de... vezes é. que não é tirou a do arco-íris, ele tá lá. Né? o balde de Onde ouro lá, o né? um arco-íris. Ah, o doende? Né? Ah, então só falta o dinheiro mesmo. O que eu já procurei. <laughs> o Que eu já procurei esse <laughs> balde. Porque eu já procurei Ai, esse balde de ouro e não acho, não né, gente? acha. Ai, gente. Ô, Lucas, é, é, só uma pergunta que eu acho muito, muito, muito bacana. É, um dos musicais que eu gosto demais, que eu também assisti o desenho várias vezes, várias versões também cinematográficas, a, o espetáculo A Bela e a Fera. É, a Fera tem que ter um figurino muito, mas... Muito além de belo, tem que ser um negócio muito firme. Entendi. E a pessoa que vai interpretar tem é. que ser fera também no negócio. Porque, Entendi. olha, Entendi. meu, é gigante o negócio, né, meu? Eu já vi pessoalmente, porque, Bom, dos que eu já vi, hum. pô, tem uma cabeça desse tamanho, outra desse né? Uma cabeça né, uma... desse tamanho, eu falei, <laughs> caramba, meu! Tanto que. É, é, um, é um grande desafio mesmo. Um espetáculo é. desafiador. Inclusive. A Cataveito, nós estávamos lá na Disney agora no final de outubro. Nós fizemos um espetáculo de Natal lá, né? Que a gente apresentou lá nos palcos Uau, da Disney. Que é, legal. super legal. E a gente estava numa equipe de 20 pessoas lá que a gente participou de um programa, né? Uhum. Que chama Disney Imagination Campus. É um programa novo é, que antes chamava o Disney Performing Arts, aí parou na pandemia. E agora eles retomaram esse ano e a gente teve a oportunidade de, de participar desse programa, né? Então a gente fez essa apresentação lá no Disney Springs, que é um parque da Disney, e, e lá a gente assistiu o um musical da Disney mesmo, né? Da Bela e a Fera. Uau, foi uma experiência super gente. legal. Caramba. Inclusive, a gente depois teve uma troca com alguns atores, alguns. Sim, é, pegar experiências de algumas coisas, é, né? Alguns cast members lá da, do parque. Foi muito legal. Foi uma experiência muito legal. E realmente tem esse grande desafio da fera. E geralmente os espetáculos da Bela e Fera não são os mesmos atores, né? A gente tem um ator para fazer a Fera e um ator que faz o príncipe. Então não é o mesmo Não é o mesmo um... ator que faz, É porque também até tirar como, né? aquela até fantasia tirar aí e... e até porque não quando, quando tira a pessoa tá meio que destruída embaixo por hum. causa de calor, da exigência calor. corporal que tem, né, o E no ensaio eu acho que já tem que ter, né, para pessoa também tem, tem, ela tem. já se... esse tipo de figurina é ensaiar já... porque então, senão não ensai, aguenta já. na não, hora. Então, e já aconteceu. De, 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 de um espetáculo a cabeça cair, porque é grande. Já pensou! Vai, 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 vai. Ah, repente, Caiu cai a cabeça. No, já... Nos espetáculos da Catavica nunca aconteceu, não. <laughs> a mas gente tem é. um cuidado. A gente já viu outros pensou? acontecerem, já Gente, que... eu fico imaginando Maraca, a cena. Então, Marissa, eu na hora, assim. meu improviso, ia por água abaixo, não, porque eu... eu não sabia o que ia fazer. Imagina. Imagina. imagina na, só. Na, é, na verdade, é um cuidado. A gente tem um cuidado muito grande com isso. Porque quando a gente não. E não é nem só questão de ser engraçado, né? É. a questão é que quando a gente tá falando na margem espetáculo infantil como vamos dar exemplo a Bela Fera uma uhum. criança que está assistindo aquele espetáculo ela acredita que, a, que é é personagem... imaginação. exatamente é. Né? É. então a gente é um cuidado que a gente tem é. muito grande com isso para que não aconteça tipo, Coisa, é o um exemplo, tipo vamos de dar do Papai Noel, né? Exato, Papai Noel e aí muitos já pensou cai ali a barba alguma coisa? É, é, Exato, dá, um né? <laughs> dá um tropeço, cai, dá uma rolada. Sai, sai. sai a barba, sai a barriga, sai tudo. E nem da e nem da Bela nada de tropecar é, ali com vestidão não, e nada. Não, A gente nada. nunca teve nenhum problema assim. Nunca, sempre foi 100%. Mas, 100%, mas já para tá falando de, de de probleminha, né? Porque sempre é. acontece ah, algumas então, gasas, é. É. mas teve alguma? Não, é então, é. então, mas eu queria saber, teve alguma? Tem muito, né? O né, improviso faz parte dos do atores do, né? erram, faz enfim. Parte. E o legal é que a plateia nunca sabe, não né? sabe né? Então, é, às vezes, quando uma cena, quando uma fala, troca alguma coisa, a plateia não sabe, erra uma letra de música. Isso passa, né? Isso vai dar... A gente fala, brinca do somebody love do ator de conseguir improvisar bem, né? Uhum. Mas é, isso sempre acontece. Isso sempre acontece. Pra vocês terem eu Vou contar agora uma... Ah, eu quero, eu quero uma, saber Uma, uma... gafa que aconteceu... E era um espetáculo adulto, né? A gente tinha uma era uma cena que tinha uma mãe e ela era uma cena triste, e ela estava com um bebê de colo, que era uma boneca, né, no um espetáculo, uhum. e ela ia dar embora essa criança pra vizinha lá e deixar a criança na porta. Essa era a história, tá? Ela ia deixar a criança na porta da vizinha e ia embora. E embora. Né? Ia embora. E tava chovendo na cena. <laughs> Era uma cena bem dramática, tava todo mundo chorando. Uma não cena era bem Batman, pesada. Não. Não. Não Baixa, porque é o pinguim <laughs> fica abandonado ali, tava chovendo. Ah, tem do Egito <laughs> também, né? Tem do Egito lá. E... E... Não, mas no Egito não tava chovendo. <laughs> você tá confundindo com. Ah, mas vai que quiseram colocar chovendo aí? Não, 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 não. Entendeu? E aí ela deixou. Ah, essa, essa atriz né, na personagem ela pegou a criança, deixou na frente da casa cenográfica. Tinha. Sim. E ela tinha um vestido longo, com uma cauda, né? Um vestido bem longo. E ela virou. Falou, tchau, filho, e tal, Sim. fica com ela, ela vai cuidar de você, e virou esse eu andando. Ela começou, ela chegou no meio do palco e a plateia começou a rir. E a plateia ria. E a plateia ria. Nossa, e era uma cena. E todo... É, que era é. pra estar todo mundo Gente. chorando, uma cena pesada, é Emocionante. Né? Pô, a Aí a atriz <laughs> pensava na hora, né? Ela contando. Que que Depois que ela tá pensou: o uhum. que, que tá acontecendo? O que, que eu fiz de errado? Que tá todo mundo rindo, né? E aí, a gente tem um negócio no um teatro que chama uma técnica que chama visão periférica, né? Que a é. gente trabalha uma visão. Ah, é, essa aí eu aprendi. 360 Sim, graus que o, enquanto aí, um tá focando ali, mas você também é, tem que estar tá prestando atenção tem, no que tá. A gente, o ator tem redor. essa habilidade de ter essa visão quase que 370 graus. Sim, aprendi isso aí mesmo no teatro. E aí, a gente tá. Ela tava andando, ela ativou a visão periférica dela, né? Hora que ela olha, a boneca enroscou na. E a no boneca vestido. saiu andando. Ela deixou boneca. E aí ela andava, <laughs> e, e, a ela ia, e a boneca ia sendo arrastada meio de lado, assim, né? E aí, olha que ela percebeu. Ai, gente. Aí, o que, que, ela, que, que ela fez, né? É. Com a técnica do improviso, claro. Sim. Ela virou Fica lá, e viu, falou assim, lá. Maria, não falei que você tem que ficar lá? Tá? Você não pode, que a mãe não vai ter condição de cuidar de você. Ela foi lá, pegou a boneca, colocou no meio da frente... O lugar onde tinha que ficar. Tchau, tô indo. Pegou e saiu. É o que eu faria. Eu é que eu, então faria, assim... eu falei, bebê, não adianta ficar grudada no meu vestido. Eu já falei que você tem que quebrar. Muito bom. O público percebeu que teve um erro. Percebeu, ficou claro é, isso, né? É, é, porque era Mas pra deixar ela a gente. conseguiu amar. contornar a situação Ué. e. Já pensou? fica tipo uma, é... Fica, não saia daí. Aí. Fica, ó, ó, ó. Aí a fica, boneca criou a boneca... vida. A boneca e foi... criou vida, cara. Ô, louca, a que <laughs> criou vida. Muito Ai, gente, bom. Mas Aí é legal, tem né? Uma imagino, tem uma história é, pra contar. imagino. uma história pra contar. Eu imagino. Muito imagino. legal. Deve ter alguma coisa assim ou outra aqui. E depois fica pra história. Né? Sim. E fica um cercado, marcado. Ah, ainda né? mais por trás da coxinha. ali. Deve acontecer tanta coisa, né? Yes, da coxia. Nossa, misericórdia. Mas, mas é legal. Que? Coxia. O que, que é coxinha? Coxia é onde o pessoal fica ali pra estar tá se vestindo, coisa, né? Ah, pessoal, é você, é são os fazer coxia, só Os coisa... backstage do teatro, ah, o, o backstage da vida. É, ah, é ah, entendeu? Ficar no fundo ali. Hoje eu pensei como camarim. É, Mas não é uma Coxia. É? é. Na verdade, a Coxia, ela é. A gente... Vai, Olha lá, explica mais. Explica é, mais. É, é, é. É. A Coxia, a gente tem. A Coxia, na verdade, é o nome. É pra trás do espaço, do espaço ali, do espaço. é. A gente é. tem aqueles tecidos pretos nas laterais Sim. do palco que é. se chamam pernas. É. E o espaço entre duas pernas forma uma coxia. É. Então Entendi. a coxia é o espaço de entrada é. onde os atores eles entram pra cena. Olha e só. alguns ficam esperando é. ali também para não... Esperando, a deixa, exatamente. É. É. E é onde todo mundo fala, merda, merda, é isso que eu merda. Eu Merda! Isso é verdade? É verdade. É. Antes de subir ao palco, é isso mesmo? É isso merda. mesmo. Vai a merda? E sabe por quê é dessa... isso, é. Vai não, a merda, é. você merda. pra você. Merda, merda, merda pra você. Merda, merda. Merda, merda. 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 merda pra você. É muita é. merda. Eu achava é. que isso era brincadeira, Bicho, não, é verdade. É verdade. É Mas então então um fundamento histórico. E aí, todos, viu? Falam todos falam mesmo: merda? Todos falam. É. Na verdade, a gente fala que no teatro falar boa sorte traz azar, né? Boa sorte, É, boa é, é merda. Boa sorte. É merda. É merda. É. É. Mas sabe por quê, Marquinhos? De onde que veio esse merda? Por quê? Há muitos anos atrás, né? Nos grand... O teatro era algo nobre. Né? Então, quem assistia os espetáculos era, era a nobreza, hum, né? os... os ricos. né? Eles iam de carruagem para os teatros. Então vinha. Vê... Ah, ia... Foi daí que surgiu isso. E quanto mais carruagem tinha indo para o teatro, mas cocô de cavalo ia ficando pelas ruas. Ah, então aí, a gente era, era de desejar <laughs> muita merda. Que isso queria dizer que teria muito público para assistir o espetáculo, que muita teria merda, muita gente, muito público. É... Olha só, Tá vendo? É. de merda. Foi eu, daí que surgiu essa, essa esse esse termo aí dentro do teatro de falar merda, de desejar merda mas até época também uh, o pessoal assim mais vamos dizer assim mais simples vamos falar que não era nobreza tinha uma outra parte do do, do teatro que era nas vilas ali em praça pública também muitos anos atrás tinha Acontecido, tinha né? A, as, as primeiras manifestações teatrais elas começaram dentro da igreja Sim. né hum. elas começaram dentro da igreja quando teve um, uma pessoa lá que vestiu uma roupa subiu em cima de uma pedra e falou eu sou Jesus Cristo né então isso foi é conhecido como a primeira manifestação que já tinha já foi depois de Cristo isso, né? então foi uma primeira representação hum. mesmo que a gente tem de reconhecimento na história. Então é foi muito legal. É. Ah, mas tem Bateu. muita história para contar. A gente a gente fala do do DRT mesmo que a gente estava até comentando aqui antes de começar, ah, né? É, história é o, o DRT ele é, ele é um registro profissional na verdade. DRT é um termo popular que a gente usa, né? Mas é um nome incorreto de se falar. Uhum. DRT significa Delegacia Regional do de Trabalho. trabalho. É. Ninguém tem a delegacia. Uhum. O que você tem é o RPR. É o Registro Profissional Regulamentado. Uhum. Né? Então, popularmente conhecido como DRT. O DRT. E o DRT foi uma conquista né, para a classe artística, para os artistas de teatro, porque não existe um conselho, como, por exemplo, na medicina, que a gente tem um, o médico que ah, tem um sim, CRM, o CRM, que tem um conselho né, que rege as regras né, de, dessa profissão. Uhum no teatro a gente não tem. Então por isso que se tem o único registro que tem é o RPR. É, e o RPR foi uma conquista mesmo para a classe. E tem uma história também que é engraçada, ficando essa deixa aí da, das épocas antigas dos teatros, né? Antigamente o ator ele não era reconhecido como uma profissão. Ele não tinha um reconhecimento assim como as prostitutas. E o que que acontecia? Acabavam os espetáculos, né? É, a grande nobreza assistindo os teatros Sim. e tal, e as prostitutas ficavam na, na, na frente do teatro né, em busca dos seus clientes lá para complementar a noite. E os atores eles saíam do, dos palcos e iam para frente do teatro também para tirarem foto, tirar foto, né, para cumprimentar o público uhum. e tal. E, e esses atores estavam montados, né? Eles estavam com o seu figurino, com maquiagem, com peruca, né? e aí a polícia chegava e aí levava todo mundo para delegacia achava que... e achava os artistas <laughs> e achava que os artistas eram prostitutas <laughs> é. e aí a gente a gente já é. tinha já né os artistas e... iam para delegacia para é. delegacia também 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 ia todo mundo junto e todo mundo e é. até se explicar hum. que o que era ator que era artista é. que não era que lá procurando por programa é. e tal eu tem muita história por trás dessa. Caramba, se for. Tem brilho. filmes, tem, tem filmes, que eu, né, eu não, vou, não vou lembrar agora, mas tem vários filmes que você pode procurar depois, dá uma olhadinha. Tem algumas histórias, assim, de é. da questão do teatro, que fazia pros reis ali, né? As novelas. É, e, e a gente tinha aqueles, é aqueles atores que estavam, às vezes, é, vestidos de drag queen, né? Que estavam. Uhum. alguns homens vestidos de mulher, então a polícia levava todo mundo e aí até explicar e até cheio, explicar o negócio ia longe é longe, né? Nossa, demais é, eu tenho muita coisa é nessa muita área coisa. aí sim é. sim é uma... vai longe Culturalmente é muito rico, né? é tem muito rico. História, é é muito muito legal. Lucas, é, reforça mais um pouquinho: onde é que a gente vai encontrar, então, o Catavento? O pessoal quer. Para a gente ver fechar, porque sociais. eu. Já estamos estourando é, já. Redes sociais, <laughs> contatos, site, uhum. para o pessoal conhecer um pouco mais e, é claro, prestigiar. Até porque. Ah, é, eu achei muito interessante: é, a gente pode também estar tá indo lá. Né, prestigiar Sim, auditoria auditoria audição. não é audição Sim. e algumas outras seleção alguma coisa conhecer. conhecer. exatamente lá é na é escola público, a gente tem um espaço é. muito gostoso lá tem uma cafeteria lá tem que um legal. espaço muito gostoso mesmo então, uh... é, e fica o um convite aí já para vocês novamente para quem quiser conhecer pode encontrar a gente no nosso site cataventobrasil.com.br e na nossa principal rede de rede social aí que é o Instagram né @cataventobrasil Instagram da escola e arroba Catavento Brasil Produções, Instagram da Produtora. Bacana. Então, bacana. Mais uma vez, então, a gente agradece a sua presença aqui. Falar um pouquinho da história da Catavento, um pouquinho do teatro, né, gente? Falar um pouquinho também das suas experiências. Incentivar também as pessoas, né? Que queiram aí estar tá realizando esse sonho. Obrigada mesmo, viu, Lucas? Eu agradeço, Andressinha, pelo convite, pela oportunidade de vir aqui falar um pouquinho do meu trabalho. é Muito obrigado. aí. Obrigada. É pouco tempo. É. E aí é uma noite inteira de conversa. Isso, daria. Daria, é. Vai longe. Vai longe, vai longe. E antes de fechar, é... deixa eu só dar um reforço, tá? O pessoal da Catavento está na Praia de Boisucanga em São Sebastião, o litoral norte de São Paulo. Adoro São Sebastião. Eles estão se apresentando ainda em Boisucanga. É... Nesta sexta eles vão estar no Centrinho ou é no sábado? É na... No centro histórico. No sábado. No sábado. Então no sábado, se você estiver descendo para o litoral hoje, São Sebastião, ou amanhã, lembre-se, bota na tua agenda, passeio com a família no centro histórico de São Sebastião, você vai encontrar o pessoal. Vai lá, gente, é lindo, lindo fazendo lindo, um lindo, belíssimo lindo. espetáculo, vai ser muito lindo. Lindo, Sim, lindo, hoje, lindo, lindo. E lembrando hein, que amanhã tem sorteio então das canecas, tá? E aí vamos ficar sabendo também referente ao nosso bolão do kit 3 Américas, tá bom? Muito Fechou? Bem. Fechou. Vamos embora? Vamos embora? Já deu? Ah, Oi, gente. Acabou. Já deu. <laughs> Até a próxima quinta, então, gente. Um Feliz Natal a todos, boas festas. E bebam com moderação, hein? Pelo amor de Deus. Vai com calma no peru aí, viu? É... Vai, <laughs> e ó, vai na coxa, tá? É onde a carne é mais macia. Beijo! <laughs>